Hoje nós vamos fazer esse docinho aqui japonês. É um fundi, né, Ana? Aham, fundi. Olha, tem a parte de chocolate de morango e as frutinhas. E a gente tem que seguir pelo desenho, que tá tudo escrito em japonês. Olha assim. Aí vem vários, ó, vários. Vem o granulado, vem palitinhos, a colher e o separador, para onde fazer cada coisa. Então, primeiro, ele tá falando pra gente fazer o vermelho. O vermelho é esse daqui. E a gente tem que fazer ele aqui, ó. Ele é o morango. Vai, despeja aqui, ó, nesse quadrado. Agora no vermelho é um de água. Um de água. Agora mexer. Mexer, deixa comigo. Já colocamos aqui, ó, na forminha, o de morango. Coloca aqui. Agora a gente vai fazer o amarelo. Fica tipo uma massinha assim, tem cheiro de banana. E é pra cortar aqui assim. Um formatinho de banana. Não fica perfeito igual a caixa, né, obviamente. Agora, próximo. Tá, mexe. Parte, aqui tá falando que acho que vai no micro-ondas. Eu acredito que é 10 segundos. A gente colocou no micro-ondas, ele ficou meio assadinho. Ó, ficou tipo um bolinho. Olha aqui, e ficou pronto. Vou mostrar aqui, vou virar a câmera. Morango com chocolate e granulado. Gostoso? Gostou, Ana? Aprovado? Aprovado. Aprovado.